Fala, rapaziada, bora ali? Bora na selva ali, ver se a gente tira umas traíras ali, umas iscas pra pegar traíra. Beleza? Segue nós aí, bora lá. Solzinho tá bom de rachar hoje. Vamos lá ver se nós conseguimos pegar uma traíra lá. Uma traíra pra janta. Beleza? É isso aí, bora lá. Isso aí, rapaziada, cheguei na serva, armei as varas aqui já, já tá armada as varas aí, ó. Beleza? Vamos aguardar, vamos ver o que, que sai pra nós aí. Se não me engano já é umas 11 horas, deixa eu ver aqui, 11 e pouco mais ou menos. Vamos ver o que nós sai aqui. Saiu a primeira isca, rapaziada. Demorou, hein? Vamos armar umas varas no peixe agora. Eita! Mais outra isca. Vamos ver se nós armamos as varas aí. As varas com peixe agora. Segue nós aí. Vamos ver se essa isca aqui vai trazer uma trairona pra nós aí. Isso aí, meus amigos, finalizando mais um vídeo aí. Não foi muito proveitoso, mas deu para tirar uma traíra aí pequena. Uma tilápia pequena e uns carazinhos. Levar para fazer um fritinho em casa hoje. Beleza?